DEC Engenharia, inovação e excelência na solução e tratamento de águas e efluentes. Em seu portfólio fornece ETAs, ETs, decanter centrífuga, tridecanter, aeradores, estação para reuso de águas, decantadores, entre outros. A DEC Engenharia atua nos segmentos da indústria têxtil, lavanderia, saneamento, indústria de papel e celulose, frigoríficos, laticínios, indústria química, entre outros. DEC Engenharia, a escolha certa para preservar o planeta.